Fala rapaziada, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu quero comentar um pouco sobre meu novo teclado. Já estou usando ele há alguns meses, então eu já tenho algumas coisas para falar, né? Já tenho um pouco de propriedade para falar sobre ele. Cara, vamos lá, esse teclado aqui é um modelo da ACO 5075 VIA, aí na cor preta, que eles chamam de Dark Knight. Falando aqui sobre os principais destaques do teclado, a gente tem a conexão tipo C, NK Rollover, Gasket Mount, ele é um teclado Gasket Mount, switch, né, hot swap, altura ajustável e o knob de volume. Vocês podem ver aqui na caixa que essa é a versão barebone, ou seja, ele vem só a PCB com a case, e aí você compra os switches e as keycaps separadamente. E foi isso que eu fiz, minha primeira experiência com teclado custom. Eu basicamente coloquei os switches da ACO também, Vintage White, esse teclado tá full ACO, e essas keycaps são o modelo da ACO, se eu não me engano, são as Building Block. Ela vem com algumas teclas coloridas também, branca, azul, vermelha e amarela, mas eu particularmente gostei mais assim desse visual todo preto, até que eu acho que combina mais com o meu setup, que é todo escuro, né? Cara, deixa eu mostrar aqui pra vocês a parte de baixo do teclado. Aqui a gente tem os pezinhos ajustáveis. Ó, 2 níveis, eu tô usando um aqui, né? Mas na verdade são 2 níveis. Bem duro, bem rígido, bem firme. Com a borrachinha nos 2 pezinhos para ele ficar bem estável. O modelo dele aí. Aqui embaixo o tipo de conexão, né? Cara, esse teclado ele é só com fio. Ele não tem conexão 2.4 GHz nem Bluetooth. Por isso que aqui eu só deixo o Windows e nunca mexo. Eu também não acho que isso seja um problema. Teclado não é uma das coisas que eu faço questão de ser sem fio, né? Assim como o mouse, que realmente dá uma grande diferença, o teclado não. Voltando a falar aqui sobre a construção dele, na parte inferior a gente tem essas barrinhas de LED que ficam iluminando a parte de baixo e a parte lateral, dos dois lados aí, ó. E voltando aqui para a parte de cima, a gente tem o knob de volume, muta, aumenta e abaixa o volume. Falando assim do layout, né? A gente tem um teclado 75%. Na minha opinião, é o melhor formato de teclado para quem trabalha e joga no PC, principalmente. Que aí vai estar tendo todas as teclas de função aqui em cima, mais algumas teclas, alguns atalhos aqui embaixo e as setinhas para quem trabalha é muito bom. Aqui vocês vão estar vendo que tem uma tecla estranha, mas isso aqui é um insert que eu virei de ponta cabeça para ele ficar no mesmo nível das outras teclas. Originalmente aqui ele vem com a tecla End, né? E é uma tecla que eu não uso muito, aí pelo software eu configurei para ser o insert. E o insert virado do lado correto, ele tava ficando estranho, né? Ele ficava fora do nível dessas outras teclas. Cara, falando das keycaps agora, já comentei os switches, que são os ACO Vintage White. Essas keycaps, elas são double shot em PBT. Umas teclas muito boas. Aí, ó, double shot PBT. O feeling dela é bem bom, eu gosto muito da textura. Esse layout, esse design dela, eu acho que é o MDA, que as teclas elas fazem como se fosse uma curvinha, né? Olhando assim de lado dá pra ver legal. E eu gosto desse visual com o caractere centralizado e a tecla com os cantos arredondados, eu acho que fica bem bonito. Eu acho que esse teclado tá bem legal. Eu vou ligar ele aqui agora para mostrar o RGB para vocês. E depois eu coloco aí um teste de digitação para vocês verem como que tá o som dele, que eu já adianto, tá bem legal, cara. Tá bem gostoso mesmo. Bom, rapaziada, esse aí é o RGB dele,
Vocês podem ver que é um RGB bem forte. Eu ainda tô com a light bar ligada em cima. Eu vou desligar aqui para vocês verem melhor. Ó, tá aí sem a luz da light bar. É um RGB bem forte, bem bonito. Tem muitos efeitos, vou passar alguns aqui para vocês. É o FN e a Pipeline. Muitos efeitos reativos, cores estáticas, só alternando, e o RGB aí tem vários tipos de efeitos RGB. Bem bonito, bem forte, como eu falei aqui do lado ilumina também, dá um efeito bem bonito na mesa. Falando sobre o cabo, né, esqueci de comentar, esse é um cabo coiled da ACO mesmo, o original desse teclado não é coiled. E aqui eu tenho um bonequinho do Venom que eu deixei só pra diferenciar o cabo, é um protetor de cabo genérico aí. E eu achei que deu um toque bem bacana no cabo. Bom, pessoal, para finalizar o vídeo, vou dar um resumo aí das principais características do teclado e dizer o que eu achei, se eu recomendo, sim ou não. Cara, primeiro, layout 75%, como eu falei, acho que é o melhor layout para quem trabalha e joga no setup. Tem o knob de volume, é um teclado full custom que eu montei. A minha primeira experiência foi muito fácil, muito prático. Eu já tinha visto bastantes vídeos, né, antes de fazer, mas é muito fácil. Você só encaixa o switch e as keycaps por cima. O teclado é de ótima qualidade, então você coloca e retira o switch muito fácil e as keycaps elas encaixam perfeitamente. Eu também usei um kit full ACO, né? Isso pode ter ajudado aí de alguma forma. Os switches e as keycaps são da ACO também. Tecladinho gasket mount. Com o gasket mount, o switch que eu tô usando, o ACO Vintage White e as teclas PBT, fora toda a preparação interna desse teclado, né? Que ele tem um silicone que funciona como um foam mod. Ele tem toda uma preparação para melhorar a sonoridade do teclado. Juntando todos esses aspectos, ficou com esse som que vocês escutaram aí na digitação. É um som que eu gostei bastante, ele é um switch linear, não tem o sonzinho de toque, mas ainda assim ele ficou um pouquinho alto, não tão exagerado, tá no nível que eu gosto. É uma digitação bem macia e o sonzinho dele tá um sonzinho bem de toque mesmo, do jeito que eu acho legal, do jeito que eu gosto. Cara, esse teclado eu comprei ele do AliExpress. Paguei, acho que foram 260, 270 reais, algo do gênero. E valeu muito a pena, recomendo muito esse teclado. Só tem algumas coisas que você tem que se atentar nele. Uma delas é o software, que ele não vai funcionar com o software proprietário da ACO. Ele vai funcionar com o software VIA, né? Como esse é o ACO 5075S VIA, ele vai funcionar com o software VIA, que eu vou mostrar aqui para vocês na tela do computador. Esse software aqui, vou abrir ele aqui para mostrar para vocês. Desligar a light bar, acho que fica melhor para visualizar. Ele abre no navegador, você tem que autorizar o dispositivo e selecionar o teclado, e é assim que você vai conseguir configurar ele. Aqui tem as opções de alternar teclas, macro, teclas de mídia,
Mas o interessante mesmo é aqui embaixo, eu acho, para a maioria das pessoas, que é as configurações do RGB. Aqui a gente muda e o teclado muda também, ó. Vou colocar uma cor estática, cadê? Aqui, cor sólida. Aí, ele ficou cor estática laranja. Tem esse software aí, é um ponto de atenção com esse teclado. E o outro ponto de atenção, eu diria que é o fato de que a PCB dele, os LEDs, eles ficam virados para baixo, né? E aí, dependendo das keycaps que você for usar, se for keycaps vazadas, o RGB não vai ficar tão bonito, né? O RGB não vai iluminar tanto as letras, porque o LED ele é virado para baixo. Ele é uma PCB invertida. Então fica legal se você colocar essas keycaps que não são translúcidas, que não vão passar o RGB por elas, o RGB vai ficar em volta. Ou se você conseguir também, é mais difícil de achar, keycaps que os caracteres ficam aqui na lateral das teclas mesmo, e são translúcidas, fica bem bonito o efeito. Eu já vi um outro teclado assim, fica muito bonito mesmo. Cara, acho que de pontos de atenção assim são esses dois. Não tenho muitos pontos negativos a citar, a não ser o fato de ser um teclado bem pesado, mas isso aí é devido à boa construção dele, né? Construção toda em plástico também, mas é um plástico de boa qualidade. Por esse preço não dá para pedir muito mais que isso. Ele é, como eu falei, ele é pesado, mas é um teclado, ele vai ficar em cima da mesa, a não ser que você transporte ele, aí pode ser que te dê um pouco de dor de cabeça. Essa questão do peso dele ser um pouco maior vai ficar pesando aí na sua mochila, esse tipo de coisa. Ele é um teclado grande também, né? Relativamente grande, mesmo sendo 75%. Cara, acho que é isso, não tenho muito mais pontos a falar desse teclado. Gostei muito dele, é um teclado muito bom, a digitação tá muito gostosa e eu não me vejo tocando esse teclado tão cedo. Eu vou ficar com ele provavelmente até ele estragar. Não me vejo enjoando, não me vejo cansando de usar esse teclado, ele realmente é muito bom e eu recomendo demais esse teclado, principalmente para você que gosta do layout 75% e não se incomoda, né, com esse layout ANSI, que não é o PBT, que não é o ABNT2, mas é bem fácil de se acostumar. Eu tinha um teclado ABNT2 e troquei para esse, me acostumei bem rápido. Recomendo muito esse teclado se você está querendo montar um teclado custom, seu primeiro teclado custom. Dá para fazer um teclado bem bacana, sem gastar muito, porque todo mundo tem essa impressão que teclado custom é bem caro. É mais caro que um teclado normal, já pré-montado, mas não é tão caro quanto as pessoas imaginam, e eu acho que vale muito a pena você deixar o teclado do jeito que você gosta, com as keycaps que você gosta, com o switch que você gosta, 100% customizado. Pro vídeo de hoje é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado aí. Tiverem alguma coisa pra falar, alguma dúvida, pode deixar aí no campo de comentários. Vou pedir para vocês deixarem o like e se inscreverem no canal. Muito obrigado e até a próxima. Valeu, pessoal!